Ozzy não pode ir para o Japão. O quê? Eu fui à embaixada para buscar os vistos. Eles disseram que se viajar com um cão para o Japão, ele precisa passar por quarentena. Vão trancá-lo em uma jaula por duas semanas. Olha, podemos deixar ele aqui com alguém. Quem? Hum.